Muito bom dia, Larissa Baracho. Bom dia a todo mundo que está ligado aí no Jornal da Les, primeira edição. Hoje eu começo confessando uma coisa, viu, Larissa? Hoje eu vim, mas vim com a camisa errada. Eu queria ter vindo, na verdade, com a camisa preta, que eu estou verdadeiramente de luto com o nosso futebol. Todo mundo fica falando aí, não, mas na Série D, o Itabaiana e o Sergipe estão bem. Estão bem nada, cara. Estão bem nada. O Itabaiana vem de resultado ruim, né? O Sergipe, que apesar de não estar jogando mal a Série D, não ganha, e a gente não consegue sair aí disparadamente, né, numa liderança de um grupo que as outras equipes acabam vindo aí tropeçando, e a gente só está dando espaço aí, Larissa, para as equipes da Bahia, o Retrô, começarem aí a se aproximar. E o Juazeirense já passou a Itabaiana, né? Já não temos mais a liderança aí do grupo 4 aí, da Série D do Campeonato Brasileiro. O Itabaiana que acabou perdendo pro Retrô, e o Sergipe acabou de matar, né? Não matou o jogo, na verdade, no primeiro tempo. No segundo tempo perdeu gol cara a cara com o goleiro lá, com o Atlético, e agora vai jogar em casa. Se não ganhar em casa, amigo, é aquela coisa, viu? Dever de casa nessas competições que são equilibradas, você precisa matar. E se não matar, no final, acaba nadando e ficando na praia. Outra bronca que eu tô hoje é com o Confiança. Eu admito que eu admiro muito o trabalho do técnico Rodrigo Santana. É um cara que veio com uma filosofia diferente, é um cara que veio com uma mentalidade diferente. Não jogou mal contra o Londrina nesse empate, né, 0-0. Mas assim, amigo, vamos lá. Se a gente for pegar os últimos resultados do Confiança, Larissa, Confiança não vence há mais de 3 jogos, não é? E aí fica a pergunta. Confiança, que estava na primeira página da tabela de classificação, foi para a segunda e daqui não saiu mais. Pelo contrário, a cada rodada que passa, Confiança desce uma posição, desce duas, e agora a gente está na zona do rebaixamento. Então a torcida aí, azulina, né, proletária, já não aguenta mais essa coisa de jogamos bem, mas não ganhamos. E aí eu vou plagiar o técnico do Flamengo, Renato Gaúcho, que quando o Flamengo jogou, né, lá fora e ganhou de 1-0 e encaminhou a sua classificação na Libertadores da América, o Renato foi muito claro: não adianta jogar bonito e não ganhar. Eu tenho certeza que se eu fizesse essa pergunta, jogamos muito bem, muito bonitinho, mas perdemos o jogo, o torcedor ia ficar satisfeito? Lógico que não. Futebol é um esporte de resultado. Ganha aquele que colocar mais bolas na rede válidas, né? Porque se botar e tiver um impedimento ou qualquer infração, o gol não valer, não adianta. Então, é botar na cachola, amigo. E os atacantes do Confiança não estão conseguindo fazer isso. Outra coisa, é muita coincidência ou nós temos aí outros jogadores de nome vindo para o Confiança só para passear, né? Porque, na verdade, é assim. Falam que o Brocador, o Hernando Brocador, tá machucado, Larissa, mas ninguém diz de verdade o que é que ele tem. Não é possível. O jogador fez um jogo, não jogou todo, né, só metade ali do tempo, porque realmente estava muito tempo parado, tal, foi para outro jogo, se machucou e não volta. Então, para que contratar? A diretoria do Confiança tem que escolher melhores, ter escolhas melhores para o Campeonato Brasileiro, porque a gente vê aí, Botafogo está descendo e é o próximo adversário de Confiança. Então hoje, Larissa, eu falei de esporte, né, mas hoje eu estou na bronca, a realidade é essa. Não dá mais para vir com desculpinha. O Sergipe tem que ganhar, o Itabaiana tem que voltar para a liderança, estava muito bem, o time começou a cair. Por quê? O que é que está havendo? Né? Esses bastidores precisam, né, ter resolução para os seus torcedores. E a torcida quer é resultado. Não aguentamos mais
só tem o Confiança na Série B. O Confiança, por sua vez, precisa, né, trabalhar e contratar melhor, porque tem um monte de gente aí no departamento médico que não sai e quem chega geralmente não consegue jogar. Então, para que trazer? Essa é a pergunta que fica, Larissa, no dia de hoje. Vamos esperar. Sábado no Batistão tem aí, portanto, o jogo do Confiança contra o Botafogo e no domingo, Sergipe Atlético de Alagoas. Quero ver se o Sergipe vai continuar perdendo aquela ruma de gol, viu? Na próxima semana eu volto. Aquele abraço.